Cachoeira de Missão Velha. Não brinque não escorregue não, se cair aí já era. Mas assim, não tropeçar em nada, né? Porque não tem proteção não. Mas pode chegar perto, agora não pode nem cometer o erro de escorregar. Porque caiu já era. Por isso que eles botaram a proteção. Cuidado, se escorregar aí, né? Cuidado tem que ter por causa disso, porque não tem segunda chance não. Não, deve ter. Tem que parar de descer lá pra baixo. É isso.